Fala, negada! Eu sou o Lucas, ingressando aqui com mais um vídeo de Minecraft. Só que dessa vez eu tô com um vídeo diferente. Eu tô com um vídeo de top 10. Que top 10 seria esse? Seria top 10 coisas que eu queria no Minecraft. Ou seja, eu ia querer isso no Minecraft pra ontem. Se a Mojang falasse, Lucas, o que você quer no Minecraft? As 10 primeiras coisas que eu ia falar é isso. Entendeu? Então, deixa o seu like, compartilha com os amigos, se vocês quiserem mais vídeos de curiosidades. Mano, só deixa o seu like, compartilha com os amigos e bora. E pra começar, a gente tá do lado dessa estrutura aqui, né, linda. E a primeira coisa é isso. Sim, exatamente, deixa eu olhar isso aqui. É a armadura de esmeralda. Porque deixa eu pegar diamante aqui. É diamante. Se a gente pegar diamante aqui, pega aqui e faz isso aqui, ó. Ponto. A gente vai estar fudima, né? Aqui, ó. A gente vai estar fudima. E depois o diamante só tem a netherite. Aqui a netherite eu não vou fazer porque é chato, tem outro preço. Se você for ver, o diamante é mais raro que a esmeralda, a esmeralda é mais rara que o diamante. Só que ela só serve para moeda de troca, nada mais que isso. Ou seja, se você chegar aqui e tentar fazer isso aqui, ó, não vai funcionar. Ah, Lucas, é só isso daqui? Não, nada funciona, nadinha, ó, nadinha, nada. E eu acho que isso aqui é uma das coisas que a galera mais sabe, não precisa nem explicar. Viu? E nem a picareta. Tô com um pouquinho de dificuldade aqui, cara. Mas tá bom. Simplesmente. Então, a primeira coisa que eu ia falar pra Mojang adicionar, com certeza seria isso, né? Porque, sério. Se você for ver, não é difícil pegar esmeralda. Nem um pouco. É difícil você minerar. Aí vamos minerar, vamos minerar. Mas, cara, você consegue com troca de villager. Nada mais. Entendeu? Então, é uma coisa fácil de você pegar. Pra bosta nenhuma. Porque você vai trocar 5. E você vai em outro villager e você ganha 10. Troca 10, né? Então, é uma coisa que você meio que pega de qualquer jeito. Que é uma coisa bem fácil. Então, a Mojang podia pegar uma coisa a mais pra ela, né? Vai ficar mais legal. Então, bora pra segunda coisa aqui do vídeo, que é armadura pra lobo. Exatamente. Deixa eu pegar aqui uma espada. Filhão, como é que você veio parar aqui? Então, um cheiro de lobo. Eu vou matar um lobo pra vocês verem quantos hits ele morre. 1, 2. Espada de madeira. Então, vamos pegar uma de diamante. Não, diamante não, de netherite. Só pra vocês... Que é um ligue. Ele morre com 2, né? Calma, isso é verdade. Ele, viu? Ele morre com 1 hit. 1 ou 2, por aí, ó. Ó, com madeira. 2, 3. Pode chegar 3, 1, 2. E assim vai. Então, ele é bem frágil. Ele bem que poderia ter uma armadura pra a gente, né? Defender, porque você não vai querer que seu lobinho morra, né, cara? Você não vai querer que seu lobinho morra, né? Porque é o bicho mais lindo do jogo. Então, bora para o próximo aqui, que é novos mundos. A gente tem aqui o Nether, certo? E o The End, que eu não consegui fazer. É, esse sou eu. E só tem esses dois, tirando o mundo normal, que é onde a gente tá. E, cara... Isso aqui é o portal que vocês devem conhecer, chamado Aether. Sim, eu legal, entrei no Nether. Eu sou uma mula. Deixa eu só quebrar, pronto. Esse. E, véi, o Nether você faz com obsidian e com a pederneira, que pra mim eu sempre chamei de isqueiro. Você põe aqui e acende, tá bom? A lenda do Aether, a lenda não, a coisa que eu queria, até o mod, assim, você faz isso, pega o balde d'água, balde, pega, e coloca.
Só que se você colocar isso, vai acontecer. Exatamente isso aqui. Então não acontece nada. Obviamente, se fosse pra escolher entre o Aether e aquele outro lá que é um portal no chão com flores, eu escolhi aquele lá, porque eu gosto muito daquele lá que eu esqueci o nome. Mas, vamos falar a verdade, só esses dois aqui, mano, já tá ficando chato. E se o Minecraft não mudar isso em breve, aí lascou, mano. Deixa eu só fazer um bagulho rapidinho. Pronto. Vem. Bom, o próximo, mano. O próximo é decoração. Bom, eu duvido que você nunca tenha usado isso aqui como uma televisão Minecraft. Duvido. Uma passagem e tal. E é uma coisa que já tá ficando chata, véio. A gente quer uma televisão normal. Ah, mas é o Minecraft televisão. Tá bom, compreensível. Mas me explica que não tem uma cadeira. Me explica por que o Minecraft não tem uma cadeira. Ai, tem. Ah, tem cadeira sim, Lucas. Olha a cadeira que eu fiz. E olha a cadeira. Uma cadeira que eu fiz assim fica melhor que isso aqui. Isso aqui é feio, mano. Então, seria muito legal se o Minecraft adicionasse novas coisas. Deixa eu dar um barra time 7. 7, 2. Esse negócio, porque ia ficar mais da hora. Ia ficar mais legal. Ia ter novas coisas pra fazer. Então, bora pro próximo. Que, nossa, esse aqui é pra quem gosta de construir as coisas. No caso, Felipe Neto. Não falei nada. Cadê meu cachorro? Bom, o caso é o seguinte. Você tá lá construindo, né? Vamos pegar aqui uma. Isso aqui. Você tá lá construindo sua casinha. Vá, pá, pá. Construindo minha casinha. Bonitinha. Tá ficando bonitinha. Né, pá, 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 pá. Fazer o telhado agora. Ficou legalzinha, né? Aí você tá aqui. Aí do nada. Nada. Como fica assim? Do nada. Não, deixa eu só proteger meu cachorro aqui. Ele começa a ficar assim. Aqui não vai chover porque eu tô no deserto, cara. Mas ali pra frente ele vai, obviamente vai chover. Começa a chover. Aí você tem que ir lá, barra wither, clear. Aí eu escrevi outra coisa errada. Aí foi lá, né? Aí daqui a pouco vai de novo. Aí você tem que ir lá, vai de novo. Aí você tem que ir lá, vai de novo. E isso fica chato. Então tinha que. A Mojang tinha que criar um comando. Obviamente não pro survival, porque o survival fica da hora. Mas pro criativo. Podia ser como? Podia ser um barra game rule wither clear forever. E esse coraçãozinho eu coloquei, obviamente, não ia colocar isso porque ia ficar uma bosta assim. Mas seria uma coisa. Ah, deixa eu tirar aqui. Vamos pra próxima da lista que é. Nossa, esse aqui é um que eu não pediria pra mim. Porque nem aquele tanto, mas como eu gosto de construir as coisas. Não, eu pego pra construir e construo lá de boa, né? Nem reclamo que não gosto. Que é o slab. O slab, ele é assim. Esse slab, se colocar dois, ele fica um bloco, quer ver? Um bloco, calma aí. Ó. Um bloco, um slab. Bloco slab. Só que você for ver. Ah, eu quero colocar um bloco slab. É, de lado. Não tem. Não tem. Então, pra construir, cara, seria muito da hora se tivesse slab de lado, né, cara? E bora pro próximo. Bora. Nossa, esse aqui é um dos que eu mais queria. Bom, eu pus ele no criativo aqui. Agora pensa se eu colocasse ele no survival. Eu ia ficar até amanhã empurrando ele. Empurrando ele. Empurrando ele. Empurrando ele. Então tá. Ele se chama Aldeões, certo? Aldeões. Se pegar um aldeão, pá, coloca ele aqui, ó. Aldeão, certo? Certo. Eles são extremamente burros. Ó, extremamente burro, cara. Extremamente burro. Eles fazem as coisas tudo cagadas. Eles tiveram uma atualização, só que continuaram burro. E, cara, se eu fosse Mojang, uma das primeiras coisas que eu ia fazer é colocar. Não tirar eles, deixar eles do jeito que eles são.
os aldeões, só que em vez de deixar os aldeões, só os aldeões, eu colocava um tipo de uns cidadãos. O que seriam cidadãos? Seriam sobreviventes. Igual a eles, né? Porque a teoria do Minecraft, do Nether, do né? Só que cidadãos. E se você apertasse o botão direito do mouse, esse aqui, ó, botão direito, esse que faz ele levantar e sentar, aparecesse uma barrinha de interação falando: Olá, nananana, pudesse siga-me. Aí ele fala, se ele estivesse com bom humor, ele ia te seguir. Se não, ele fala, não, deixa por agora. Entendeu? Então seria uma boa coisa pro Minecraft, cara. Seria. Imagina você podendo falar com cidadãos mundo. Por que não? Por que não, Minecraft? Por que não, cara? Por que não? Você vai criar um world? Por que você não cria isso, cara? Entendeu? Então, acho que seria uma coisa. Uma boa coisa. Então, bora pra próxima. Que é. Dá pra você ouvir? Que é. Nossa, esse aqui. É um que eu queria muito. Isso, cachorro. Que é o quê? Isso aqui é como é que fala? Um bot. Você vai pegar o bot, né? Ah, vou viajar. Coloca um bot, entra nele e vai. Só que aí que tá. Como é que faz pra eu levar o meu baú nele? Eu não consigo, ué. Eu não estou conseguindo. Oh, meu Deus, eu não estou conseguindo. Joga. Não funciona. Então, mano, seria muito melhor se a Mojang adicionasse um barco com isso aqui. E mais uma vez eu volto com a atualização da caverna. Eles vão fazer um sensor de movimento. Se eles têm tempo para fazer isso, por que que eles não têm tempinho para colocar um barco com um baú? É muito, muito simples, cara. Claro, pode ser uma coisa extremamente difícil. Eu tô falando merda aqui porque eu não entendo. Mas, na minha visão, é muito mais fácil colocar um negócio que você anda e o bicho dá um sensor. Mas, enfim. Bora pro próximo. Ah, esse aqui, mano, não, só se já deve ter visto a placa, que é o quê? Atualizar o The End. Porque, mano, o The End é a dimensão mais porca que existe. O mundo normal tem vários biomas. Muito louco. Esse aqui é o deserto. E a savana, a taiga, a mega taiga, daquelas tronco branco e tal, que eu não gosto. Mas, o que que tem? O pântano também tem. O Nether. Tem o normal, aquele feio lá. Tem aquele lá do. Onde fica. Calma aí que. Cacete. Onde tem o fogo azul. O da floresta azul e o da floresta vermelha, que são esses daqui, ó. Biomas. Agora o The End, mano. O The End só tem uma coisa, que é onde tem o Ender Dragon e onde tem a End City. Que tá um lugarzinho legal. Só que só tem isso. Nada mais que isso. Aí você vai lá, pega os negócios e ó. Falou! Só isso. Exatamente isso. Aí eu te falo. Com tudo que tá acontecendo no Minecraft, o Nether, essas coisas e tal, quem vai querer ir pro The End no futuro? Tipo, quando tiver um Aether, uma coisa nova. Até hoje em dia já tá difícil um youtuber querer jogar Minecraft pra zerar. Tá querendo jogar só pra se divertir, pra fazer uma chama, pra fazer aventura. Tipo, Felipe Neto. Passou mais de 100 episódios só construindo, falando merda e tal. Então, é meio difícil alguém um dia parar pra ir no dente e falar, mano, eu vou matar esse dragão. Vou lá, vou explorar, vou fazer negócio e continuar a merda que tá. Então, Minecraft precisa dar um jeito nisso urgentemente. Então, agora vamos lá pra última coisa. Bom, no mundo normal, a gente tem alguns minérios. Entre eles são carvão, ferro, ouro, lápis lazuli, redstone, odeio e amo isso aqui, esmeralda e diamante. E se você for contar o carvão digital que você faz com madeira? No Nether, você tem quatro. O Netherrack com ouro, o bloco preto com ouro que eu esqueci já, pedra negra, calma aí, pedra negra dourada, que também é a mesma coisa com ouro, o quartzo e
os ritos ancestrais que você faz no Netherrealm e tal. Aí você vai contar, temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E aqui temos 4. É literalmente metade. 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 Então, é meio que ruim. Porque o Nether também é outro lugar que vai perder a graça um dia. Como assim? No mundo normal, você pode construir, pode viver, pode fazer negócio, né? Pode viver sua vida. E você pode fazer o que você quiser praticamente. Não dá mais fazer isso aqui. Essas coisas e tal. No Nether é adrenalina. Você corre pra lá, depois vem o Ghast, você corre pra cá. Os piglins se batem e corre pra lá, você tem que pegar ouro. Depois tem os javali lá, você tem que tomar cuidado. Então é muita coisa. E no End eu não vou nem entrar no aspecto do End. O que acontece? No Nether, enquanto no mundo normal você tem o objetivo de pegar todos esses aqui, no Nether você pega isso aqui que é extremamente fácil. O quartzo, que eu nem vou falar porque é ridícula a facilidade de pegar isso aqui. E esse aqui. Esse acabou isso? Ah, acabou. Tem os bastions e. Como é que chama? As fortalezas. Fez isso, mano. Você platinou o Nether. Não tem mais nada pra fazer lá. Nadinha. Então, o Nether precisa de mais minérios. Ai, Lucas, qual minério você indicaria? A Opala Negra. Exatamente. Ai, Lucas, você tá usando isso naquele mod lá? Sim. Porque aquele mod ele foi muito bem feito. E ele, cara, o único problema dele é que a Opala Negra tá no mundo normal e no Nether. Se eu fosse os caras lá, mano, só deixaria a Opala Negra no Nether. Pra essas coisas. E temos um aldeão ali, mano. O que você tá fazendo, aldeão? Aberto esse negócio aqui. Calma aí. Foi o que eu vi. Como é que é? Cara, sério, eu tava andando pra cá. Eu ia voltar pro negocinho. Aí eu vi esse negócio. Desci e tá preso lá. Meu Deus. Calma aí. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 15, 19. Eu tenho 19 por aí, velho. Mano, que lugar é esse, velho? 19. Isso aqui é o Nether, velho. Isso aqui é o Nether na superfície. Olha isso aqui. Ah, é legal. Parabéns, Aldeão. Você acabou de morrer. Você é uma mula. Você sabe disso. É uma mula. Então. Caralho, isso aqui tá cheio de mob. Mas enfim. Tá cheio de novo. Vamos mudar de lugar só pra vocês verem o negócio. Daqui a pouco começa a chover. Mas bom. Galera, eu espero que vocês tenham gostado. Tá bom? Deixa o seu like, mano. Compartilha com os amigos se vocês querem mais vídeos assim. Tá? Compartilha com os amigos. Deixa o seu like. E se inscreve se você não é inscrito. Eu vou ficando por aqui. E tchau!